amigos do YouTube, como vocês estão? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é um vídeo que vocês amam por aqui, que é Study Vlog. Gente, falar pra vocês, esse vídeo tá me dando uma dor de cabeça, porque eu tô editando, tô demorando pra editar. Mas segue o baile. Esse vídeo é um vídeo super especial em collab com a minha amiga Fabi, do Olho Mágico por Fabi. Então, se você não conhece o canal dela, que eu acho bem difícil, o canal dela vai estar aqui na descrição. Ela posta vários study vlogs, várias dicas de estudo. E o canal dela é realmente muito incrível, galera. Ela também tem um Instagram que tá passando aqui do lado, que é o Olho Mágico por Fabi. Ela posta um monte de coisa boa, um monte de coisa incrível que vai ajudar muito vocês. Depois que terminar esse vídeo, clica no primeiro link da descrição, que você vai direto pro vídeo dela. E lá vai ter um study vlog também. Sensa. Se você veio pela Fabi, seja muito bem-vindo. Se inscreve aqui no canal se você chegou agora. Dá um like, dá um joinha, dá um gostei, sei lá, o que você quiser. E comenta aqui embaixo. Eu vou curtir o comentário de geral, vou interagir com vocês por aqui por baixo. Tá vendo essa zona aqui? Tá vendo essa zona? Tá vendo essa zona aqui também, olha? Tá tudo zoneado. O que, que eu faço antes de estudar? Arrumo meu cantinho, isso mesmo, gente. E pra começar a arrumar, eu gosto nada mais nada menos que botar uma música bem agitada. Pra começar, tipo, no pique, né? Arrumar as coisas. Então vem comigo arrumar. Aliás, vem comigo arrumar não, né? Que vocês estão aí vendo um vídeo, quem vai arrumar sou eu. Mas vocês entenderam, né? Eu vou dar um bom play na minha música aqui, porque não pode faltar, né? Two hours later. Pronto, gente, ó, já arrumei tudo aqui, o que eu vou utilizar. E aqui são alguns papéis, né, que a gente sempre deixa zoneado. E eu organizei tudo aqui direitinho. Primeira coisa que eu faço antes de estudar é organizar a escrivaninha, como vocês já viram. E a segunda coisa que eu faço é abrir em alguns exercícios pelo meu computador. Então, a primeira prova que é hoje é sobre o quê? Gente, cadê esse negócio? Socorro, gente, eu não sou tão organizado quanto vocês pensam não, hein. E tipo assim, aqui é os complementos da física, aqui o conteúdo nada mais nada menos é isso aqui. Muito mole, de conversão de medidas, operações vetoriais, arredondamento, tudo de boa mesmo. Inclusive, eu tenho um post aqui, se vocês quiserem dar um print, com algumas dicas. Por exemplo, Camille humilhou Daniel, mas desmentiu com mímicas. Aí tá, Camille humilhou Daniel, mas desmentiu com mímicas. Eu super funciono com essas dicasinhas e meu conteúdo desligou. Bom, gente, eu vou começar primeiro fazendo uns exercícios sobre os tópicos. Só que, primeiro eu vou separar os tópicos em um post-it, como eu sempre faço. Eu pego um post-it qualquer, pequeno, grande, que seja, e coloco tudo que eu tenho que estudar. Tipo, conversão de medidas, arredondamento, algarismos significativos. E eu prendo ele bem aqui em cima, não sei se dá pra ver, mas é uma outra prateleira. Eu prendo aqui na prateleira. E eu tenho uma visão, assim, mais direta, sabe? Tipo, ah, falta isso, falta aquilo. E aí, isso me facilita. Então, eu vou fazer isso agora. Eu faço com qualquer caneta, só pra eu ver mesmo. Não tem essas palhaçadas de, ah, não sei o que, caneta X, caneta Y. E eu pego qualquer caneta. Eu pego uma preta, né? Claro, porque senão, né? Vou pegar essa Tombow aqui mesmo. Porque a da Tombow é a mais de boa pra fazer isso. Porque tem essa ponta aqui. Vamos lá. Primeira coisa que eu vou estudar vai ser arredondamento. Então, eu coloco aqui arredondamento. Aí coloquei aqui abreviado porque, sei lá, arredondamento é uma palavra muito grande. Aí o próximo. No próximo eu já coloco algarismos significativos, tá vendo? Eu só coloco abreviando mesmo pra poder ter uma noção de que é. E aí depois eu vou completando com o que falta. E eu tiro aqui e coloco bem aqui, ó, nessa parte, nessa bordinha aqui. E aí eu, tipo, toda vez que eu bater um olho eu vejo o que tá faltando, o que eu já fiz. É meio que um to-do list, né? Daqui com essa plataforma que eu uso, que é o Explicae, inclusive eu tenho cupom de desconto, é Gusta. Eu amo muito essa plataforma, cara, por mais que eu esteja na faculdade, tem aulas aqui da faculdade. Algarismos significativos, que é o que vai cair, é o que eu mais tô com dúvida. Então eu vou começar assistindo essa videoaula aqui, que tem 10 minutos e pouquinho, porque é uma matéria simples. Por mais que seja simples, eu não peguei. E aí eu vou fazer umas anotações aqui no meu caderno inteligente. Aliás, não vou nem fazer no caderno inteligente, eu vou fazer na ficha. Vou fazer de lápis e na frente e atrás eu vou fazer um resuminho sobre algarismos significativos. Mas é isso que eu vou fazer, por enquanto. Porque depois eu vou ver outras formas de estudar e falo aqui com vocês a maioria das formas que eu vou estudar. Porque eu não vou só ver videoaula não, tá, gente? Às vezes eu não gosto de ficar só nas videoaula não. Às vezes eu gosto de ir pra apostila, marcar um pouco. E é isso.
assistir essa videoaula aqui. Agora, galera, eu vou fazer os exercícios que eles disponibilizam aqui na aula, que tem de nível fácil, médio, cara, no Enem. Vou usar de nível médio, vamos lá, né? Vamos fazer de nível médio, depois se a gente acertar, a gente passa pro difícil, porque a vida... Ai, meu Deus, já vamos tremendo todo. Eu não posso ver esse negócio aqui que já começou a me tremer. Mas vamos fazer aqui, né, gente? Vamos ver o que que eu vou no final, ó, 10 questões. Se eu acertar 8, eu tô feliz, aí eu pulo pra próxima matéria, que é arredondamento. Se eu acertar menos de 8, eu vou ficar aqui até eu acertar 8. Vamos comigo, galera, vamos comigo. Ai, meu Deus, medo, vai. Gente, eu não sei fazer nenhum. Se isso é nível médio, meu amor, imagina o difícil. Que isso, cara, não tenho nem cabelo. Ai, gente, eu vou chutar tudo. Seja o que Deus quiser, pai. D de Deus, C de Cristo, A de Amém. Mentira, eu vou tentar fazer, tá, galera? Sério, tenta fazer. Porque pode ser difícil, mas você sabendo fazer o difícil, você consegue fazer o fácil. Então se esforça, quebra a cabeça pra fazer o difícil, porque o fácil já vai tirar de letra, entendeu? Vamos lá, galera. Camille humilhou Daniel, mas desmentiu com mímicas. Gente, primeira vez que eu consigo fazer isso aqui direto, porque eu nunca consegui. Então, ó, Camille humilhou Daniel, mas desmentiu com mímicas. Quero ver geral conseguir fazer isso aqui, ó, sem ver o negocinho, hein? E, ó, vai de 10 em 10, ó. 10, 10, 10. E aqui volta dividindo por 10. Aqui vai multiplicando e aqui volta dividindo. Então, vamos aqui que ele pediu pra gente converter. Então, ó, já tem minha tabelinha. Só errei 7. Até que eu acertei bastante, né? Aquelas. Gente, errei muitas. Aliás, teve umas que eu chutei. Mas sabe por quê? Porque o time acabou. Que tem 30 minutos. E eu fui lá em casa. Eu tinha esquecido. E quando eu voltei, tava assim, 10, 9. Aí eu. Ai, Jesus! Aí eu saí chutando tudo. Mas essas três aqui, eu fiz 4 real. 4 de 10. Aí eu acertei 3 de 4. Que foram essas aqui. A de conversão, de medidas e tal. Ah, gente, acho que eu vou comer alguma coisa, porque sei lá, tô triste. Brincadeira, gente, eu não tô triste não. Errei, vou fazer de novo até acertar. É isso, mas eu fiz 4 de 10, acertei 3 de 4, de boa. E mesmo se eu tivesse errado, 7 de 10. E aí? Todo mundo erra, bonito. É errando que se aprende. Não tem vergonha de errar, não. Olha, já fiz arredondamento, algarismos significativos, conversão de medidas e tempo. E olha só, gente, eu tô usando esse bloquinho aqui que a faculdade deu, que esse bloquinho é tipo de folhas normais, sem pauta. Aí eu vou, faço os exercícios e arranco a folha. Inclusive tem um monte aqui, tá vendo? Tem que ir pra cedo pra faculdade fazer relatório, gente. Ai, meu Deus. Então, vocês vão continuar me acompanhando nos estudos, porém, na faculdade. Então, vou encerrar essa parte aqui. Eu vou fazer aquela viradinha, sabe? Fazer. Gente, eu tô muito youtuber. Aí vai, ó. 3, 2, 1. Chegamos aqui na faculdade, gente, tá uma gritaria aqui do lado, mas releva, deve ser o povo de quê? Matemática. Deve ser o povo de matemática, porque o povo de matemática adora um papo. Mas, enfim, eu vou falar pra vocês, a gente acabou de fazer a prova, não deu tempo de eu gravar nada pra vocês aqui, mas, tipo, a prova em si tava de boa. O problema é que só tinha duas questões e cada questão valia 5 pontos. Então, tipo, se você errasse uma, você já ficaria abaixo da média. E foi o que aconteceu comigo. Eu inverti um valor e acabei, eu acho que eu errei, porque o povo tava comentando, ah, é 90, 90, 90. E eu fiquei, meu Deus do céu, é 90 e eu perdi. Então eu devo ter ficado com 5 pontos na prova de hoje. Tô aqui, eu acho que tem ponto extra, então eu devo ir pra 7 ou alguma coisa. Estão gritando, cara. Gente, o povo tá gritando muito. Eu falo mesmo que eu tô abusado. Ela morre de vergonha, mas eu faço mesmo, eu não tô nem aí, bonito. Mas a gente tem que fazer outro relatório pra entregar, olha só, esse daqui. A gente tem que calcular essas medidas aqui pra poder entregar. E a gente vai fazer agora, eu vou mostrar pra vocês. Gente, terminei aqui essa parte do bloco, já calculei o volume do bloco 1, bloco 2 e bloco 3. Agora eu vou fazer a soma e vou calcular o quê? A massa dos blocos, então, eu acho que a câmera tá aqui, mas ela tá aqui. Então, a Dani tá ali resolvendo outra parte do trabalho. Pra gente poder adiantar, né? E a gente tá dando algarismos significativos. Vou mostrar pra você e você vai falar assim: ai, que coisa escrota, Gusta. Você tá na faculdade dando isso. Não, não, querido. Olha aqui, a continha: 0,374 mais 23,8. Você acha que é a continha básica, assim? Não, porque tem um monte de caô no meio, entendeu? Então, tipo assim, eu fui na toda, fui na sede fazendo. Falei: Quando eu fui ver o gabarito, eu errei tudo, tá? Só pra falar mesmo.
A Dani ri, mas a gente ri é de nervoso, porque de felicidade a gente não tá rindo no momento, a gente não pode. Fala aí, a Dani tá indignada porque ela tirou quanto na prova, Dani? 7. Gente. Ai, gente, a gente estuda pra ganhar nota boa e ganha média. Por isso que eu só estudo pra média, tá errado. Né? Eu também. Estuda pra ganhar 10. Mas eu só estudo pra média. Ó, vou mostrar pra vocês, a gente tem que fazer isso aqui, ó, passar de centímetro pra milímetro e calcular as medidas desse bloco, tipo a medida G, não sei o que, M, F e tal. E botar nas fórmulas que tem pra gente calcular. Olha, eu vou tacar uma bomba ali. Eu vou tacar uma bomba. Depois disso, a gente vai ter que vir aqui e fazer isso tudo aqui, só que eu já fiz, só que eu acho que tá tudo errado, então eu vou refazer. Mas é só isso que tem que fazer. Ah, isso aqui, ó. Tem que fazer isso aqui também, né, Dani? Então vamos tentar fazer tudo hoje, porque isso aqui é pra amanhã. Ela morre de vergonha comigo, cara. Estamos saindo agora da sala de estudos e estão descendo pra ir lá pra aula de cálculo 1 pegar a prova, gente, que eu não sei nem quanto eu tirei. Medo. Gente, vocês não sabem. Peraí que eu vou colocar o som aqui pra falar com vocês. Bom, cheguei da faculdade e tal. E vocês acreditam que eu deitei na cama e apaguei e dormi com a roupa do corpo mesmo? Tava podre descansado. Eu acho que meu corpo tá um pouco sujo. Mas enfim, hoje eu também prova, mas eu vou estudar na faculdade e eu vou levar vocês também no dia de hoje comigo. Porque ontem eu quase não pude mostrar eu estudando e tudo mais. Então eu vou ter que sair daqui a pouco. Então eu vou estudar só uns 15 minutinhos. Aí depois eu vou lá pra um bairro aqui perto, porque eu tenho que fazer umas compras. E vou logo pra faculdade direto, entendeu? Aí eu vou estudar na sala de estudos e vou mostrar um pouquinho pra vocês. Aquela sala que eu tive ontem, no caso, no último vídeo, sabe? Mas é isso, então a prova de hoje é álgebra linear e tem uma outra, eu acho. Esqueci, gente, eu vejo daqui a pouco no calendário. Sem enrolação, bora aqui, ó, já meio que deu uma arrumadinha no meu cantinho de estudos. Agora vamos começar a estudar real, né? Porque tempo, ó, voa! Essa minha prova é de álgebra linear, como eu disse pra vocês, então tem bastante coisa pra estudar. Só que é que eu tô mais tranquila, é que eu mais me dediquei na aula, sabe? Então, tipo, eu só vou fazer alguns exercícios de cada matéria enquanto eu tô em casa. E como eu disse que já eu vou ter que sair, aí não dá tempo de estudar tudo. Mas eu vou mais cedo pra faculdade e termino de estudar lá. Mas, cara, falar pra vocês, a prova de ontem tava de boa. Só que o único problema de faculdade, não sei se é lá de vocês que estão aí, que são na faculdade, tem esse problema também. É que, tipo assim, o professor, ele dá 20 matérias, na prova ele só coloca duas. Inclusive, na minha de ontem, caiu só duas questões, cara. Duas questões, cada uma valendo 5 pontos. E eu acho que eu errei a segunda, por falta de atenção mesmo. Porque quando eu saí da sala, um monte de gente falou assim, ah, a minha deu 90. Aí o outro falou assim, ah, a minha também deu 90. Aí eu fiquei, gente, a minha deu 25. E, tipo, já sei que eu errei, né, provavelmente. Mas eu já tenho 5 pontos garantidos, que é da primeira. Da uma vale 1 ponto. A primeira eu sei que acertei. Esse que é o ruim dessa faculdade, entendeu? Cada questão vale 5 pontos e a gente não tem uma chance de tirar uma nota melhor. Se a gente errar uma, já era. A gente tá no precipício já, na boca da média. Aliás, nem na boca, a gente já tá na goela, porque a média é 7, né? Mas eu espero que a prova de hoje não seja, tipo, com duas questões também, sabe? Porque tem, sei lá, uns 7 conteúdos. Mas vamos ver, né? Olha, eu já fiz essa primeira parte aqui, que eu errei esse daqui, eu troquei as retas. E essa aqui, que era uma explicação de matriz, eu fiz colorido, porque ela não tava entendendo. Aí eu botei um monte de cor aqui. Só eu devo estar entendendo, vocês não devem estar entendendo nada. Agora eu vou sair, gente, como eu falei pra vocês, eu não tô com muito tempo pra estudar aqui em casa. Eu vou levar essa caderno na faculdade, esse bloquinho eu também vou levar. E lá eu mostro pra vocês um pouco como é que eu vou fazer as coisas lá, que vai ser provavelmente tudo que eu estiver fazendo aqui, só que com mais exercícios e tudo mais. É isso, vambora. If this city was a kingdom, I'd want you to rule with me. Still worried for your safety after all that tomfoolery. And I know I'm probably freaking out foolishly. I just don't want the next thing that I write to be a you. Gente, cheguei aqui na sala de estudos, ó, minhas coisas estão aqui. Comprei uma Fini, um hambúrguer de micro-ondas, que lá embaixo tem micro-ondas. Agora eu vou começar a estudar aqui. Tem ninguém aqui, ó. Só um pessoal ali da outra sala. Então, bora. Dá tchau. Então, gente, o vídeo foi esse. Como eu não sou um bom youtuber, sabe? Eu esqueci de gravar o resto pra vocês. Eu não sei se é porque eu tava nervoso pra prova. Eu não sei o que tava acontecendo. Aí vocês me perguntam, Gusta, você tá no banheiro? Tô no banheiro. Por quê? Porque o meu quarto, meu pai tá no meu quarto, minha mãe está no meu quarto, tá todo mundo no meu quarto, e eu não consigo gravar. Então, como eu sou um youtuber, assim,
até que de boa. Eu falei, não, eu não posso deixar ele sem falar o vídeo, vou gravar no banheiro. E aí eu vim pro banheiro gravar, gente. Então, se você é seguidor da Fabi, ou se você veio de paraquedas nesse vídeo, não esquece de se inscrever no canal pra gente chegar na meta de 30 mil inscritos. Preciso muito da ajuda de vocês. E outra coisa, galera, minha tia infelizmente perdeu a casa, o carro, tudo, porque teve uma chuva muito forte aqui no Rio de Janeiro e ela acabou perdendo um monte de coisas. Eu expliquei lá no meu story do meu Instagram pessoal, tem um destaque lá escrito vaquinha. É só você ir lá e ficar por dentro da história. Mas caso você queira ajudar na vaquinha pra minha tia, o link vai estar aqui na primeira descrição, porque eu tô tentando ajudar ela ao máximo, sabe? Poder comprar algumas coisas. Eu já comprei muita coisa do meu dinheiro, mas eu não tenho todo o dinheiro do mundo pra ajudar ela, então eu preciso muito da ajuda de vocês. Se vocês puderem também divulgar a vaquinha, eu ficaria muito feliz, sério mesmo. A gente tá com meta de R$1.500 na vaquinha, porque é o necessário pra ela comprar pelo menos um colchão, porque ela perdeu o colchão e tudo. E alguns produtos de limpeza. Mas é isso, gente. Me desculpa não ter terminado de gravar o vídeo, porque eu tava muito nervoso. E eu acho que vocês gostaram do vídeo, porque eu arrasei na edição, né, gente? Pelo amor de Deus. Mas um beijo e até o próximo vídeo.